Bom, pessoal, meu primeiro corte aqui de cabelo com criança. Nesse corte aqui nós vamos fazer um surfistinha. Só tesoura. Nós temos que molhar todo esse cabelo aqui, pessoal. Depois de ter molhado, pessoal, vocês vão pentear para o lado para poder ter acesso a esse cabelo aqui de baixo, sem cortar o maior de cima. Você pode pentear para um lado e para o outro, dividindo. Assim, dividindo para o lado e para o outro. Lembrando que não pode tirar muito aqui nessa parte, pessoal. Uma média de um dedo e meio. Na parte de trás tira um pouco mais de dois dedos. Aqui, pessoal, como vocês podem ver, eu já cortei toda a parte de baixo. Cabelo de criança dá um pouco de trabalho porque eles ficam mexendo. Tem que ter paciência. Depois de ter cortado toda a parte de baixo, pessoal, nós vamos aqui aparar aqui o cabelo. Tem duas formas de você aparar. Pode estar aparando assim com o dedo. Vai dar mais um pouco de trabalho se for assim, pessoal, para poder acertar. Eu prefiro ir com pente. Diretamente com o pente assim, ó, e acertar. Tem que pentear todo o cabelo de um lado para o outro, pessoal, para não ficar nenhuma pontinha passando depois. Sempre molhando, pessoal. Aqui não pode tirar muito, só um pouco a mais do que as laterais. Porque o cabelo, quando está molhado, é uma coisa, depois que ele seca, ele sobe mais um pouquinho. Por isso não pode tirar muito. Sempre penteando, verificando se não tem nenhuma pontinha passando. Tem que ficar todo igualzinho.
Como eu falei, puxa todo o cabelo. Tem que ter um pouquinho de paciência com criança, porque mexe muito. Aqui eu já parei toda a lateral e atrás, também na frente a franja. Já fiz os cantinhos do cabelo com o navalhete. Depois eu vou fazer um vídeo para vocês quais os cuidados que vocês têm que ter com o navalhete, principalmente em cabelo de criança. Aparei a franja. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like aí, se inscreva no canal. Ok? Estarei sempre fazendo um vídeo para ajudar vocês. Obrigado, tchau e até o próximo vídeo.